Olá, meu nome é Arthur da Silva. Tenho 25 anos e vou contar um pouco da minha história para vocês. Certo dia, estava folheando uma revista até que vi uma reportagem sobre medicina. Já me interessava pela área e estava acabando o ensino médio. Precisava dar um rumo para minha vida e minha paixão sempre foi a medicina. Fui logo pesquisar na internet cursinhos pré-vestibulares. Vi várias opções, só que nenhuma cabia no meu bolso. Me deparei com a minha realidade. Me desanimei por um momento. De onde iria tirar dinheiro para o cursinho? De repente, achei um site na internet gratuito, onde existiam videoaulas sendo aplicadas, ou melhor, tudo de graça. O tempo passou e comecei a estudar, me empenhar dia e noite, pois disse para mim mesmo, chegou a minha vez. Com essas aulas vou conseguir uma bolsa integral para a medicina. Passaram-se meses e eu lá estudando. Até que chegou o grande dia. Ao mesmo tempo que eu estava exausto, eu estava eufórico. Porque sabia que eu tinha me esforçado. Na hora da prova, por coincidência, o senhor que estava aplicando era um professor de medicina. Ali pensei, é meu destino sendo traçado. A prova estava difícil, mas tive a certeza que fui bem. Uma semana se passou. Fui ver a lista de aprovados no site da faculdade. Ali veio a notícia. Aprovado com 100%. Vi que todo o esforço valeu a pena. Hoje, eu tenho certeza que a educação transforma. E você? Qual é o seu sonho?